vamos lá. Nossa, questão de Enem ainda, prova de 2010, tá? Selecionei. Então vamos iniciar então a nossa segunda live hoje de Enem. Vamos lá, vamos para a primeira questão, hein? Então, para construir uma manilha de esgoto, um cilindro com 2 metros de diâmetro e 4 metros de altura, de espessura desprezível, ou seja, não tem espessura, tá? Porque a espessura é tão pequena que é desprezível, tá? Foi envolvido homogeneamente por uma camada de concreto contendo 20 centímetros de espessura. Supondo que cada metro cúbico de concreto custe R$ 10 e tomando 3,1 como valor aproximado do PI, então o preço dessa manilha é igual a. Ele quer saber que preço. Tá? Então vou deixar você resolver aí por 2 minutos. Essa questão. Então agora são 3 minutos, né? Vou deixar aí para você resolver aí. Agora são 4h53, então 4h56 aí. Eu resolvo. Então ele quer saber então o preço dessa. O custo final aí da manilha aí. Vai sair. Eu quero que vocês me digam qual é a alternativa aí. Então, daqui a 3 minutos. Quero a resposta aí. Tá? Então, tá na tela. Então, assim, lembrando que depois, né, depois dessa live. E vou reprisar ela lá no YouTube. Tá? 3 minutos para resolver. Dois minutos e achar a resposta. 2 minutos para mim. Mais 1 minuto, hein? Mais 1 minuto aí eu vou responder. Fazer. E aí? Alguém? Tá voltando. Alguém? Alguém? Já. Não, né? Então tá. Vamos resolver então. Nessa questão aqui, temos duas maneiras de resolver. Podemos fazer usando dois cilindros separados e depois somar, ou então fazendo um cilindro só, né? Com aquele com a base então sendo um anel circular, né? Uma manilha, né? Então é tipo um cano, né? Concreto, tipo um anel, mas só que comprido. Então, no caso, então o desenho vai ser dessa maneira.
Aqui tem a externa e a parte interna aqui, tá? E aí ele é comprido dessa forma assim, mais ou menos assim, né? Então, tendo a base, então, como um anel circular aqui, tá? Então, esse aqui seria o nosso desenho aqui. Lembrando que aqui, então, vamos ter dois raios, né? Um raio é vizinho menor e o raio é visão aqui, tá? E a altura, então, vai ser a mesma dos dois. E, então, como é que vai ficar, então, a forma da base, então, da área do anel circular? Né? Para quem não se lembra, a base, então, área da base. Área do anel circular, ou da coroa circular, pai, né? Vai ser então da seguinte forma, vai ser então vai ser pi Rzinho menor, Rzão grande, né? Grande ao quadrado, menos R pequeno ao quadrado. Aqui é a área da base. E quem vai ser então o meu Rzinho quadrado, meu Rzinho? O meu Rzinho, que é um raio menor, vai ser exatamente o diâmetro do molde dele, né? Infinito, ou seja, vai ser o raio de 1 metro. Certo? Como 2 metros é o tamanho do diâmetro, então o raio é 1 metro. E o Rzão vai ser quem? Vai ser esse 1 metro. Como ele é envolvido por 20 centímetros de espessura de concreto, né? Ele vai ter um acréscimo de 0,2. Tá? Esse 0,2 significa é 20 centímetros convertido em metro, né? Então, nosso Rzão vai ser 1,2 metro, tá? E o nosso valor do pi, que ele já deu ali, vai ser igual a 3,1, e a nossa altura H é igual a 4 metros. Né? Por que isso tudo? Porque a gente vai fazer, então, a calcular o volume dessa manilha, e do volume, então, a gente vai descobrir o preço final da manilha, tá? Então, como é que a gente vai fazer então a fórmula do volume do cilindro? Então, a fórmula do volume do cilindro vai ser igual à área da base vezes a altura. Então, quem vai ser a base? Vai ser o volume, então vai ser pi Rzão quadrado menos Rzinho quadrado vezes H. Aí eu vou fazer aqui, tá? E aí vai ser o seguinte maneira, então vai ser V igual a 3,1, aí o Rzão, então 1,2 ao quadrado, menos 1 ao quadrado, vezes 4. Aí fazendo as contas, aqui, no final, então, eu vou ter 1,40. Então, aqui eu vou ter 3,1 menos, então, 1,144. No final, aqui, fazendo as contas, desculpe. Aí no final, fazendo essas contas, vamos ter que o valor desse volume é de 5,456 metros cúbicos. Tá? Aí para achar o valor do preço aí, né? Para achar o valor do preço, vai ser igual ao valor do custo, né? Que é R$ 9,00.
vezes o volume. Então, o preço vai ser igual a quanto? Deixa eu ver aqui rapidinho. Então, o preço aqui. Então, o preço vai ser 10 vezes 5,35. Então, o nosso custo, então, o preço vai ser igual, então, a 54,56. Resposta aí, gabarito, letra D. Tudo bem? Vamos para a segunda questão? Questão 2. Uma escola recebeu do governo uma verba de R$ 1.000 para enviar dois tipos de folhetos pelo correio. O diretor da escola pesquisou que tipos de selos deveriam ser utilizados. Concluiu que, para o tipo de folheto, bastava um selo de 65 centavos, enquanto para folhetos do segundo tipo, seriam necessários três selos, sendo um de 65 centavos, um de 60 e um de 20 centavos. O diretor então solicitou que comprasse selos de modo que fossem postados exatamente 500 folhetos do segundo tipo e uma quantidade restante de selos permitisse o envio máximo, no máximo possível, de folhetos do primeiro tipo. Quantos selos de 65 centavos foram comprados? Ele quer saber quantos selos aí de 65 centavos foram comprados aí, né, utilizando essa verba aí de R$ 1.000. Então, vou dar aí 2 minutos aí para você resolver essa questão. Então, tempo agora, 2 minutos para você resolver essa questão. Dois minutos. Lembrando que depois essa live vai estar salva no blog, né? E será posta lá no YouTube aí para você. Um minuto. Bom tempo, hein? Resolver. Alguém tem resposta? Então vamos resolver. Vamos aqui a cor. Então, a escola recebeu então o dinheiro no valor de R$ 1.000. R$ 1.000. É para enviar então dois tipos de folhetos. Dois tipos de folhetos. Certo? Então, o primeiro tipo do folheto, tipo um, ele usa um selo de 65 centavos, tá? No caso, o folheto tipo 1. Então, no segundo tipo, usa então três tipos de selo: um de 65, um de 60 e um de 20 centavos. Aí ele mandou enviar 500 folhetos do segundo tipo, tá? E ele quer saber quantos selos de 65 centavos foram comprados. Então ele está fazendo assim de maneira. Vamos mudar aqui de cor novamente. Aqui. Então vamos lá, vamos fazer então o cálculo do segundo tipo, né? Então, aqui, ó, tipo 2. Vou botar tipo 2.
Então, do tipo 2, tivemos uso de selo de 65 centavos, então selo de 65, o selo de 60 e o selo de 20 centavos. Nós sabemos que o total desses folhetos foram enviados, foram comprados 500 folhetos para serem enviados. Né? Sendo que se há um para cada folheto, né? Um selo para cada folheto, então a gente basta multiplicar esse total aqui, esse valor aqui por 500, aqui por 500 e aqui por 500, tá? Né, porque eu quero saber o total, né? Aqui, mas aí eu vou saber o total de quanto foi comprado, gasto com esse selo, né? No caso, o valor que foi pago seria de 500 selos, tá bom? Então, aqui, ó, 65 centavos vezes 500, vai dar quanto aí? Vai dar, então, R$ 325. Então, R$ 325 foram gastos usando para comprar o selo de 65. 60 centavos vezes 500, então foram gastos aí R$ 300 para o selo do segundo de 70 centavos e R$ 100 para comprar o selo, o terceiro tipo de selo. Somando isso aqui, aí eu vou ter então R$ 725. Então, R$ 725 foi o total gasto para comprar então os 500 selos do tipo 2, tá? E para o tipo 1. Então, para o tipo 1, como só foi usado um único selo, o tipo 1 foi usado então selo de 65 centavos. Mas só que eu não sei o total de quantos folhetos foram enviados. Mas eu sei o valor total que foram gastos aqui para o folheto do tipo 2. Aí, como é que eu vou fazer então para achar o valor gasto usado no tipo 1? Então eu vou pegar o total da minha verba no reais menos R$ 725. Foi do tipo 2. E aí esse valor eu vou ter então 200. E R$ 75 que foram gastos para o tipo 1, tá? Para os folhetos do tipo 1 para serem enviados. Tá bom? Tudo bem? Daí, como eu já sei que foram 500 selos do tipo 2, tipo 1, R$ 120 para o tipo 2, então eu já tenho o primeiro total ali. Aí, para saber o total desses selos, do tipo 1, como é que eu vou ter que fazer? Eu vou pegar o total gasto, ou seja, eu vou pegar R$ 275 e dividir, então, pelo valor unitário do preço do selo. O preço do selo, que é 65 centavos. Fazendo essa conta, então, temos que o total de selos aqui que foi usado para o tipo 1 foi então 423 selos. Ok? Aí, para descobrir o total. Aí, para descobrir o total, eu vou pegar então 500 aqui, mais 423 aqui. Então, vai ser então 500 mais 423, então vai ser igual 923 selos do tipo 1. Então, qual é a resposta? Gabarito item C. Ok? Tudo bem, pessoal? Vamos para a questão 3. Questão 3. A tela aí para vocês. Um porta-latas de madeira foi construído no formato cúbico, seguindo o modelo ilustrado a seguir. O cubo dentro é vazio. A aresta do cubo maior é de 12 e a do cubo menor, que é interno, mede 8.
O volume de madeira utilizado na confecção desse objeto foi de? Ele quer saber o volume. Vamos aí dar 2 minutos aí para essa questão aí, para vocês resolverem esta questão. Dois minutinhos andando, mais uma vez, vocês, que depois essa live vai estar toda lá no YouTube. Essa parte da resolução aí vai estar toda lá no YouTube para vocês. Bom? Então aí 2 minutos aí para resolver essa questão. Vamos ver, quer saber o volume. Volume, então, da madeira que foi utilizada para a confecção desse objeto aí. Então, qual é o tempo acabou? Qual é a resposta? Ninguém? Então tá. Então vamos resolver. Então, ele já me deu. Então já nos deu os seguintes dados aqui para essa questão. Ele deu que é o formato cúbico. Que é o formato cubo. Nos disse também que o cubo maior mede 12 e o cubo menor mede 8. E ele disse também que é vazio a parte de dentro. A parte de dentro é vazio, tá? Então vamos aqui. Nós temos já o desenho aqui na lateral aqui dele. Aqui, né? Cuidado. Esse objeto. Então aqui temos 12. Tá? 12 centímetros. E aqui nessa aresta aqui é outro centímetro. Tudo bem? Então, como é que é o volume do cubo, né? Ainda não sabe aí, volume do cubo. Volume do cubo. Vai ser quem? Vai ser o ar, né, que é a aresta, ao cubo. Tá? Volume do cubo. E cubo. Então vai ser A ao cubo, tá bom? Aí, o que eu vou fazer? Vou calcular os dois volumes. Então vamos calcular, então. Volume do cubo 1 vai ser igual a quê? Vai ser 12 ao cubo. 12 ao cubo, então vai ser quanto aí? 12 ao cubo vai ser, então, 216 centímetros cúbicos. E o volume do cubo 2 vai ser 8 ao cubo. 8 ao cubo é igual a quanto aí? Quanto é 8 ao cubo aí? É isso mesmo, deixa eu ver. Calma aí, deixa eu ver minhas anotações para ver se está tudo certo aqui. Não. Peraí, calma aí. Errei aqui. Foi mal, eu errei. Errei a anotação errada. Acontece, né? Então vamos lá. 12 ao cubo é quanto? 1.728 centímetros cúbicos. E 8 ao cubo vai ser quanto? 512 centímetros cúbicos, tá? Aí ele quer saber o volume total desse objeto. Então, quer saber o volume total do objeto, sendo que essa parte interna aqui é vazia. Então, vou ter que retirar esse volume daqui. Então, vai ser 1.728 menos 512. Então, esse valor aí vai ser então de 1.000 216
centímetros cúbicos. Gabarito, item D. Tudo bem aí, pessoal? Vamos para a próxima questão. Próxima questão da seguinte forma. Vamos lá. Uma empresa de refrigerantes que funciona sem interrupções produz um volume constante de 101 milhão e 800 mil centímetros cúbicos de litros por dia. A máquina de encher garrafas apresentou um defeito durante 24 horas. O inspetor de produção percebeu que o líquido chegou apenas à altura de 12 centímetros, dos 20 previstos em cada garrafa. A parte inferior da garrafa em que foi depositado o líquido tem forma cilíndrica com um raio de base de 3 centímetros. Por questões de higiene, o líquido já engarrafado não será reutilizado. Utilizando como pia aproximadamente 3,3, no período em que a máquina apresentou defeito, aproximadamente quantas garrafas foram utilizadas? Ele quer saber quantas garrafas foram utilizadas nesse período aí que a máquina ficou parada. Aqui no item E, esqueci aqui de marcar aqui. Fechou. Aqui no item E é 1, 3, 3. Aqui falhou. Então aqui nós temos a gente. Então nós temos as seguintes alternativas. Aí, no item A, 555, no item B, 5.555, item C, 1.333, item D, 13.333, e no item E, 133.333 já. Então vou dar aí para vocês aí 2 minutos aí para resolverem também essa questão. Mais uma questão ainda com volume, né? E com volume de produção aí. E aí, ainda tem alguma dúvida? Pode aí. Estou vendo que ele quer saber o número de garrafas que foram utilizadas aí nesse período de 24 horas e que a máquina então apresentou problema. Mais um minuto aí para resolver. Foi, né? Ok? Então vamos lá. Vamos então resolver. Então, ele nos deu que o volume constante de produção é de 1.800.000 centímetros cúbicos, né, de líquido por dia. E ele já tem 24 horas, né? Que foi defeito apresentado, né? Na máquina, e ele nos dá também o volume das alturas que esse líquido ficou nas garrafas, né? Quando apresentou o defeito, né? Então, quando apresentou o defeito, só ficou em 12 centímetros de altura, né? No caso que no quando a máquina está normal, ela enche os 20 centímetros de altura, tá?
caso previsto aí. E ele nos dá o valor do raio, a garrafa que ele tem em centímetros, tá bom? E ele quer saber daí quantas garrafas foram usadas nesse período de defeito aí que a máquina apresentou. Então vamos lá. Vamos ver. Então, primeiro a gente tem que fazer o quê? Fazer o cálculo do volume das garrafas enquanto garrafa no período desse defeito, né? Então, no período de defeito, o volume do líquido produzido, garrafa foi produzido, né? Foi da seguinte maneira. Então, o volume, no caso, é o cilindro, né? Então, eu vou ter o volume da base, né? Da base, vezes a altura. No caso, aqui é o cilindro, tá? Ele já fala aqui também que a garrafa é em forma de cilindro, tá? Aí, a área da base, então, o volume de cilindro. Assim, ok. Aqui, ele é o quadrado vezes a altura. Então, o volume do cilindro aqui da garrafa vai ser 3 vezes 3 ao quadrado vezes 12, tá? Então, esse volume vai ser, então, de 324 centímetros cúbicos. Tudo bem? Então, esse é o volume de uma garrafa só. Para saber quantas garrafas foram utilizadas nesse período aí de um dia que ela apresentou defeito, né? Sabemos que 24 horas é equivalente a um dia. E nós temos aí a produção de 1.800.000 centímetros cúbicos aí por dia, né? Dia. Então, para saber a quantidade de garrafas aí desse período, eu vou pegar o quê? Então, eu vou pegar 1.800.000 dividir pelo volume único de 324 centímetros cúbicos aqui, que é o valor da garrafa que apresentou defeito, né? E aí, fazendo essa conta, nós vamos ter que o total de garrafas foi de quanto aí? 5.555. Ok? Bem simples aí, né? Então, gabarito aí e tem D. Ok? Gabarito aí dessa questão aí, entender. Então, essas aí foram as quatro questões aí que eu tinha que apresentar para vocês hoje.